Olá, muito boa noite a todas as alunas e a todos os alunos aqui da Escola de Direito. É muito bom vê-los aqui depois do nosso feriado da semana passada. Meu nome é Natália França, para quem ainda não me conhece, sou professora aqui de Direito Internacional do século XXI, esse é o tema dessa nossa disciplina. E a gente já está aqui para a nossa 22ª aula, o tempo passa muito rápido. E hoje a gente vai terminar, já vou até fazer aqui o compartilhamento da tela, o nosso bloco de 3 aulas sobre Direito Internacional dos Direitos Humanos. Lembrando só que a escolha desse tema foi, e é, né, em total homenagem ao professor Antônio Carlos Malheiros, que faleceu há algumas semanas, que foi, enfim, um dos maiores entusiastas aí da aplicação dessa área no Brasil. Na primeira aula, só para relembrar, a gente fez uma base típica, né, como a gente geralmente faz nesses blocos de 3 aulas, sobre essa matéria, alguns aspectos históricos, essas coisas que a gente, né, triviais que a gente geralmente faz do ramo específico que a gente está tratando naquele momento, nesse caso de internacional de direitos humanos. E na segunda aula, a gente já começou com os debates mais complicados, né, as questões mais recentes. Sobretudo, a gente deu bastante valor à discussão entre universalismo e relativismo ou regionalismo. Vamos iniciar hoje, já também com questões atuais e debates aí truncados dessa área, pelo debate entre democracia e direitos humanos. Na verdade, uma coisa abarca a outra, democracia abarca direitos humanos abarca a democracia. Será que existe um direito humano à democracia, a viver num Estado democrático, seria o caso? Ou então a democracia pressupõe a existência de direitos humanos? Enfim, a relação entre esses dois temas, né? Eu acho que essa é uma das coisas mais atuais, se não a mais atual, dentro aí do aspecto direito internacional de direitos humanos. Primeira coisa que eu preciso dizer é, para aqueles que, e eu tenho certeza que vocês não são desse grupo, para aqueles que não compreendem muito bem ainda o sentido contemporâneo, vamos falar assim, de democracia, numa primeira análise, direitos humanos e democracia parecem estar numa relação tensa, quase que impossível de resolver. Porque quem pensa assim, pensa do seguinte: enquanto direitos humanos dão aos indivíduos, né, aos grupos, às minorias, direitos que podem também, especialmente, né, posicioná-los contra a maioria, né, a democracia é o poder da maioria. Então, essas pessoas que enxergam dessa maneira encontram esse clash, né, essa contraditoriedade nesses dois termos. E aí pode ser por isso, vão pensar essas pessoas, que em nome da democracia e sob a alegação da soberania popular, se recua direitos e liberdades individuais. Então, por exemplo, não são democráticos os tribunais que, por via da jurisprudência, por via da decisão judicial, questionam questões que são majoritariamente parlamentares, ou seja, um exemplo, a ADIM, né, uma ação direta de constitucionalidade, que retira o valor, né, retira a vigência de uma norma que foi votada pelo parlamento e passou pelo parlamento, mas que não tem... não encontra adesão ali na Constituição Federal, por exemplo, com o tema de direitos fundamentais, que é a aplicação de direitos humanos na ordem interna, né? Alegando justamente essa proteção de direitos humanos, direitos das minorias. Será que um tribunal desse é um tribunal que está fazendo uma ingerência, um ativismo, ou é um tribunal democrático que está cumprindo com a proteção internacional de direitos humanos? Então, está vendo como, para quem enxerga a democracia como a decisão da maioria, ponto, enxerga essa dicotomia aí, essas coisas que não são compatíveis, né, essa incompatibilidade entre democracia e direitos humanos.
essa forma, né, de jogar a democracia contra os direitos humanos, já vou dizer para vocês, a maioria contra a minoria, né, é uma coisa muito típica de regimes autoritários, ou que se pretendem, né, autoritários. E é bem propagada, né, sob essa etiqueta de democracia não liberal, vamos falar assim, porque desconhece que a proteção de direitos humanos não é um obstáculo à democracia, mas representa uma condição para o funcionamento de uma democracia sustentável. Então, os direitos humanos garantem, por exemplo, eleições livres, justas, né, com lisura, sob condições de igualdade, igualdade política, sobretudo. Os direitos humanos garantem uma comunicação aberta, né, um processo livre de formação de opinião do povo entre seus fóruns sociais, a comunidade e a sua própria opinião. Os direitos humanos asseguram também a implementação de decisões que são tomadas democraticamente e assim ajudam na eficácia do próprio regime democrático, porque as pessoas enxergam que aquilo teve uma justeza naquela decisão, né? E à medida que os direitos humanos limitam o poder da maioria, eles possibilitam que os indivíduos e as minorias possam aceitar as decisões democraticamente legitimadas pela maioria em quantidade, né? E possam coexistir com elas, porque o que a democracia faz? Ela dá às minorias eventuais, e por que eventuais? Porque naquele momento, aquele tal grupo é uma minoria, e não pode ser minoria em quantidade, como pode ser minoria jurídica. O que é uma minoria jurídica? A gente sabe que mais de 50% da população brasileira tem ascendência negra, tem ascendência africana, e, portanto, é população negra ou indígena. Então, a gente coloca tudo isso no guarda-chuva negro, né? Essa população é maioria em números, né, falando matematicamente, sim, é maioria em números. É maioria juridicamente, tem voz, sempre teve voz no regime democrático, tem todos os seus direitos respeitados e garantidos e promovidos no Brasil? Não. Então, apesar de ser uma maioria matemática, é uma minoria jurídica. Mulheres, a mesma coisa. Se não 50%, mais 50% da população brasileira são mulheres. E a mesma coisa acontece. Então, para vocês verem a diferença entre o conceito de minoria matemática e minoria política, né? Ou minoria jurídica no sentido de tratamento desses direitos. Mas, como eu estava dizendo, à medida que os direitos humanos limitam, né, o poder da maioria, possibilitam que aquela minoria eventual, naquele momento daquela escolha, seja na criação de uma lei, seja num debate de um assunto X naquele momento, possa vir a se tornar maioria em outro período, num período em que a população pense diferente. Então, os direitos humanos, como eu estava dizendo, eles asseguram a cada um que os seus interesses estão resguardados mesmo quando ele não pertence à maioria daquele momento, à maioria eventual, que a gente chama assim. Então, é da posição de vários juristas que direitos humanos só podem se desenvolver numa democracia. E, olhando para o outro lado da moeda, também não é imaginável um poder democrático, uma democracia sustentável, sem respeito, proteção e concretização de direitos humanos. E aí eu já digo para vocês que eu sou partidária dessa segunda visão, por conta desse conceito de democracia não ser mais aquele conceito grego, né, de participação na decisão da maioria, porque senão a gente cai numa ditadura da maioria, né, em que todo mundo decide. Vou dar um exemplo bem básico para vocês, que foi um exemplo que me foi dado na graduação, há muitos anos, não vou nem falar quantos, mas que me ajudou a compreender, né. Por exemplo, numa cidade pequena, em que há uma delegacia, um delegado e poucos investigadores de polícia, uma pessoa comete um crime bárbaro, por exemplo, vamos pensar, sei lá, num estupro, num homicídio, e essa pessoa é levada até a delegacia de polícia. Nesse município pequeno, vamos pensar ali, 5 mil pessoas, 6 mil pessoas, 1.000 dessas pessoas comparecem lá nos arredores dessa delegacia, sabendo daquilo que aconteceu, e querem linchar aquela pessoa, querem matar aquela pessoa, querem fazer, não preciso nem falar aqui em detalhes, né? De vingança, vamos dizer assim, pelo crime cometido. E aí nisso vão chegando mais pessoas, até que chega na totalidade de 2.501 pessoas, ou seja, se eu falei do município de 5 mil, 2.501 seria a maioria, né? E aí, essas pessoas, ao chegarem, por exemplo, para esse delegado e falarem assim, abre a cela, né, essa pessoa está detida, porque nós queremos linchá-lo. E se a gente vivesse nessa democracia com essa visão de decisão da maioria, ponto final, o que teria acontecido? Ele teria sido obrigado a abrir a cela, certo?
com a pressão de todas essas pessoas, porque ali estaria configurado uma maioria. Não é assim que funciona. Lógico que foi um exemplo absurdo que também me fez compreender, espero que tenha feito vocês compreenderem, que não é a decisão da maioria, ponto final. O que, que é a democracia, então, se não é só a decisão da maioria? É a decisão da maioria, continua sendo, presidentes são eleitos assim, governadores, prefeitos, e apesar do voto proporcional, também os demais cargos legislativos são eleitos pela maioria dos votos, normalmente. Mas, quando se trata de outras decisões jurídicas, a gente tem que compreender decisão da maioria, mas o limite do respeito dos direitos das minorias, ou que seria um patamar mínimo, né, de direitos humanos que essas minorias têm. Então, aquelas pessoas que seria a minoria nesse exemplo que eu dei para você é a pessoa que está presa, né? E a pessoa que está presa tem que ter os seus direitos garantidos, né, respeitados. Então, não interessa que a maioria, tá vendo como precisa dessas duas coisas, né? Que a maioria tenha decidido linchá-lo, ele tem o direito de resistir a isso, ele tem o direito de ter protegido. Então, o delegado, nesse caso, teria que falar, não, sai todo mundo daqui, porque ele tem que ficar detido e ter a sua integridade física mantida para que ocorra, enfim, o processamento penal, a investigação e tudo aquilo. E vocês já sabem o que acontece num regime democrático quando alguém é acusado, certo? Então, acho que ficou um pouco claro por que democracia não é somente decisão da maioria. Decisão da maioria com respeito aos direitos das minorias, até porque, num eventual debate político, aquela opinião daquelas minorias, elas podem, aos poucos, em meses, em anos, convencer outras pessoas e se tornar a maioria. Né? Então, isso tem que ser respeitado no limite do respeito dos direitos das minorias. E direitos humanos está aí, abarcado, como vocês perceberam, nessa parte da limitação. Então, é uma limitação e uma coexistência, né? Não é um embate entre os dois conceitos, é uma limitação e uma coexistência dessas duas coisas. Por isso que alguns juristas, como eu disse para vocês, vão dizer que direitos humanos só conseguem se desenvolver numa democracia, porque em regimes não democráticos é muito difícil de exigir isso contra o Estado, porque o Estado geralmente vai ter essa posição autoritária de decisão e não democrática. E, para o outro lado da moeda, também, como eu estava falando, não dá para pensar num regime democrático sem proteção, respeito e concretização de direitos humanos. Então, direitos humanos e democracia não são termos contraditórios entre si, mas são condições precisas, aí, atinentes ao êxito de uma comunidade política. Na sua interação desses dois conceitos, eles possibilitam que cada uma das pessoas tenham, né, uma vida, né, uma autodeterminação individual e coletiva, né, mas sempre com esse respeito ao individual. Então, a proteção e a realização de direitos humanos são, portanto, um projeto democrático. Vamos falar um pouco, então, sobre como que aconteceu e como que acontece esse debate entre democracia e direitos humanos na ONU, né, principalmente recentemente. A democracia é um dos valores e um dos princípios, vamos dizer assim, já do ponto de vista jurídico, né, universais, fundamentais das Nações Unidas. O respeito pelos direitos humanos e pelas liberdades fundamentais, e também o princípio da realização de eleições regulares e genuínas, né, com lisura, por via do sufrágio universal, são elementos essenciais da democracia. Esses valores estão, se vocês forem ver, eu já mencionei várias vezes aqui, consagrados lá na Declaração Universal de Direitos Humanos, a DUD, né, e depois um pouco mais desenvolvidos nos pactos de 66, já falei para vocês, o Pacto Internacional sobre Direitos Civis e Políticos, que trata aí o conjunto de direitos políticos e liberdades civis que servem de base para a democracia, né, e também os direitos que estão lá no Pacto Internacional de Direitos Econômicos, Sociais e Culturais, e outros tratados que vieram em seguida, como instrumentos de direitos humanos, também abrangem um conjunto de direitos coletivos, por exemplo, de povos indígenas, de minorias, pessoas com deficiência, mulheres, enfim, e, como eu disse para vocês, minorias jurídicas, né, e são igualmente essenciais para um regime democrático, na medida que garante uma distribuição mais equitativa aí da riqueza e uma igualdade, né, uma equidade nesse acesso aos direitos civis e políticos, né, ter a mesma voz. Né. A seção de democracia e Estado de Direito é uma seção que fica dentro do Alto Comissariado das Nações Unidas para os Direitos Humanos, o ACNUD, né, essa seção que fica dentro do ACNUD, que se chama Democracia e Estado de Direito, tem como ponto aí focal as atividades relacionadas à democracia no mundo inteiro. Essa seção é responsável por desenvolver, sobretudo, conceitos, estratégias, metas operacionais, enfim,
para fortalecer a democracia em todos os membros da ONU, todos os países membros, e fornecer orientação, apoio às instituições democráticas desses países, por meio de cooperação técnica, por meio de parcerias com entidades relevantes das Nações Unidas, principalmente o Fundo para a Democracia, também o Departamento de Assuntos Políticos, o Grupo de Trabalho sobre Democracia. Então, coloca em contato aqueles países que precisam ter um superávit, né, democrático e estão, portanto, em falta, com esses grupos, né, e com esses fundos e departamentos. Então, conforme exigido pelas operações de campo ou pelo caso concreto, né, pelas necessidades da sede do Acnur, essa sessão vai fornecer, como eu estava dizendo, então, aconselhamento jurídico, né, qualificado, orientações sobre questões relevantes, por exemplo, como que se faz uma eleição democrática, como que se institui um Ministério da Justiça, um Ministério de Direitos Humanos, isso tudo, a ONU colabora, né, nesse sentido. Como respeito aí pelo direito de revenda, né, no contexto de eleições livres, elaboração de leis, atividade de treinamento aos funcionários públicos, etc. Nós também temos outro órgão dentro da própria ONU que trata do tema democracia e direito, que é o Conselho de Direitos Humanos, não só o Acnur, né? Antigamente, vocês devem ver em documentos, então eu preciso mencionar isso para que vocês não confundam e tenham a compreensão do que aconteceu, porque que antes chamava comissão e depois conselho. O primeiro órgão, né, que na verdade é o original, chamava Comissão de Direitos Humanos, que aprovou aí várias resoluções históricas sobre democracia. Por exemplo, em 2000, a comissão recomendou um conjunto de medidas legislativas, práticas e até administrativas para consolidar a democracia, né, nos países membros da ONU, acho que é a resolução 47 do ano 2000, e em 2002, a resolução 46 de 2002, a comissão definiu os elementos essenciais para uma democracia. Aí, em 2006, houve a criação do Conselho de Direitos Humanos, que é um órgão sucessor da comissão. A comissão não existe mais, existe o conselho. Então, só para vocês saberem, vocês vão olhar documentos de algo que não existe mais, na verdade, foi uma continuidade. E o conselho já aprovou também várias resoluções que destacam, né, a relação interdependente entre direitos humanos e democracia, de reforço mútuo, né, entre esses dois conceitos. E nós temos aí como exemplo, se vocês quiserem anotar, a resolução 19/36, que se chama Direitos Humanos, Democracia e Estado de Direito. E de acordo com essa resolução, o Acnur, né, o Alto Comissariado da ONU para Direitos Humanos, em consulta com estados, instituições nacionais de direitos humanos, ONGs, sociedade civil, órgãos intergovernamentais, organizações internacionais, etc., publicou um estudo sobre questões, lições aprendidas e práticas que deram certo, né, melhores práticas, que eles chamam, na tarefa de garantir a democracia e o Estado de Direito de uma perspectiva dos direitos humanos, sob a lente da proteção dos direitos humanos. E com base nesse estudo, em junho de 2013, o Acnur patrocinou aí um painel de discussões sobre esse tema, o que é sempre muito importante, porque é nessas discussões ricas, né, que nascem ideias e se resolvem problemas, né? E vários especialistas internacionais participaram, além dos países. E aí, em 2015, em março de 2015, o Conselho de Direitos Humanos, então, aprovou uma outra resolução, também sobre o tema Direitos Humanos e Democracia, que é a resolução 28/14. E por conta disso, nessa resolução, entre mil coisas, estabeleceu um fórum permanente sobre direitos humanos, democracia e Estado de Direito, para que se fornecesse aí uma plataforma a pedido dos estados e das instituições que participaram, né, dessas discussões, para promover o diálogo e a colaboração com os temas que têm relação aí com direitos humanos. A primeira vez que esse fórum se reuniu foi em 2016. Bom, vale mencionar algo que eu esqueci de falar do ponto de vista cronológico, mas eu acho que mencionar agora não teria problema, que o Acnur, né, o Alto Comissariado da ONU para Direitos Humanos, contribuiu também para a preparação de um documento que eu vou mencionar depois na bibliografia para vocês, que se chama a Nota de Orientação, Guidelines, né, seria a Nota de Orientação do Secretário-Geral da ONU sobre Democracia, lá de 2019, era o Kofi Annan, e é um documento muito importante, que como a gente viu, pelo que eu já mencionei cronologicamente, né, estimulou depois vários debates sobre o assunto em vários órgãos dentro e fora da ONU. E a nota, eu vou mencionar só três coisas para vocês dessa nota do secretário-geral sobre esse tema, concluiu basicamente que
A ONU tem que assegurar, né, mensagens e ações com princípios coerentes e consistentes em apoio à democracia, que complementem iniciativas de outros atores que atuam nesse campo, então, né, dentro dos países ou fora, tem que refletir as aspirações dos seus membros, dos países membros. A ONU tem que estar sempre bem posicionada para reunir parceiros essenciais no nível global, regional e nacional, então não só atua em nível internacional, a ONU tem a obrigação de atuar também em nível nacional e em nível regional para aprofundar esse apoio e essa aderência à democracia e ao Estado de Direito, né, para promover esse consenso sobre as formas de se alcançar resultados sustentáveis, né. A ONU também tem que, de acordo com a nota, melhorar a sua própria capacidade de tirar proveito dessas análises, desses fóruns, desses debates sobre o trabalho da democracia que está sendo realizado fora da ONU. Então, esses debates, esses trabalhos, reuniões, seminários, congressos que estão sendo realizados fora da ONU, a ONU tem que sempre enviar pessoas, seus próprios membros, para que acompanhem esses debates e aprendam também com esses debates nacionais e regionais. Muitas partes do sistema ONU também devem estar engajadas em um ou mais aspectos de assistência à democracia. Então, todo mundo que participa da ONU tem que participar de alguma forma, digo trabalhadores também, voluntários também, de alguma forma na assistência à democracia. E, portanto, é fundamental que essa coerência entre as iniciativas da ONU seja melhorada, né? Porque senão fica um telefone sem fio, né, ali dentro do sistema. E uma melhor coerência requer, de acordo com o secretário-geral na época, uma abordagem que garanta aí assistência à democracia, que seja integrada de uma forma mais eficaz nos três pilares do trabalho da ONU, que é paz, segurança, aliás, paz e segurança num pilar só, desenvolvimento e direitos humanos. Então, direitos humanos sendo como um pilar da ONU, do trabalho da ONU, e paz e segurança sendo outro pilar, se compreende que democracia segura isso num prédio só, vamos falar dessa maneira aí para continuar com a analogia dos pilares, né? E, de acordo com o secretário-geral, a nota que ele emitiu tem que fornecer uma plataforma para trabalhar em conjunto esses princípios compartilhados, essas análises, essas estratégias orientadas para a demanda, né, para ajudar a garantir que o trabalho não seja apenas coerente, mas também eficaz, né, seja responsivo, aplique de fato, né? E o portal da democracia do site da ONU também, que na época ele disse deve ser criado, e a gente sabe que já foi criado, se tornou aí uma ferramenta essencial nesse sentido. Então, vamos falar agora sobre uma questão que eu comecei ali no comecinho da aula, né, que é muito importante, que é então se existe um direito humano à democracia, como que o direito internacional e no âmbito regional também tem se tratado dessa possível existência, né, de um direito humano à democracia. Tudo que a gente narrou, né, desde a primeira aula, de acordo com aquilo, essa mudança social, né, no sistema político mundial, principalmente depois da Segunda Guerra, é principalmente marcada pelo surgimento de várias correntes democratizantes no mundo todo. Aqui na América Latina a gente demorou um pouco mais, né, nós tivemos outras ditaduras depois, e a gente foi redemocratizar realmente nos anos 80 para 90, né? Haja vista a nossa Constituição de 1988. Né? Mas, enfim, esse movimento, ainda que tardio em certas regiões do globo, foi uma resposta de povos, né, que se mobilizaram em nome das suas próprias liberdades, pelo seu direito de participar nos assuntos públicos. A gente viu isso em diversas revoluções, né? E aqui no Brasil também, para ter acesso à democracia como um sistema político, e não só como um sistema político, né, mas como uma forma de vida, né, para voltarmos, né, à democracia, e principalmente de uma forma melhor do que estava antes. Então, como sempre lembra o professor Cansado Trindade, que eu sempre menciono para vocês, ele escreveu isso em 94, então por isso que ele diz há 4 décadas e meia, mas somem aí mais 20 anos, né? Ele diz há 4 décadas e meia, se estabeleceram os alicerces da internacionalização da proteção de direitos humanos. Seria aí o pós-guerra. E aí ele disse, hoje, né, seria no final dos anos 90, é possível que estejamos diante da fase inicial da formação de um outro fenômeno igualmente animador de grandes dimensões e implicações, o da promoção internacional da própria democracia e do Estado de Direito. Ele estava vendo, né, enxergando que os debates estavam levando para esse sentido, e realmente levaram e continuam até hoje mais fortes do que estavam sempre no momento anterior.
Um exemplo regional com relação ao tratamento de direitos humanos e democracia é o Conselho da Europa e a União Europeia. Então, o Conselho da Europa, inclusive, se auto-intitula o Clube das Democracias. Então, a União Europeia também se baseia, conforme lá o Tratado de Maastricht, né, nos princípios da liberdade, da democracia, está escrito formalmente lá, da proteção de direitos humanos e do Estado de Direito. Então, todo o projeto comunitário corresponde a uma visão democrática de Estado e de sociedade, né? Uma comunidade de quê? Uma comunidade de subjugados, né? Uma comunidade de pessoas sob um Estado autoritário não faz sentido, não é uma comunidade. Então, as advertências e sanções, por exemplo, ao governo da Áustria, né, que aconteceu não há muito tempo, são uma expressão desse princípio do consenso democrático. A política de cooperação para o desenvolvimento está sempre também vinculada a padrões democráticos. Você vai cooperar com outros países para desenvolvimento da região, estou falando do âmbito da União Europeia, desde que todos aqueles países tenham patamares mínimos de proteção de direitos humanos e tenham escolha de seus líderes de forma democrática. A comunidade europeia, então, cada vez mais participa de atividades de observação, de verificação de lisura eleitoral, por exemplo, de forma comunitária, né, e não só cada país vigiando o seu próprio sistema. Mas onde a União Europeia faz, tem um mínimo de condições de liberdade eleitoral e democracia. Então, quando não tem essas condições, a ausência dessas condições, por exemplo, enxergam em outros países fora da União Europeia, eles enviam missões, né, como missões eleitorais, que eles chamam, por exemplo, como fizeram com Togo em 1993. A conferência, tem uma conferência chamada Conferência para a Segurança e Cooperação da União Europeia, que chama Conferência de Segurança e Cooperação Europeia, adotou desde 1990 esse compromisso formal de tornar a Europa como um continente, um espaço democrático. Então, não só, entre aspas, forçando juridicamente os próprios estados a se tornarem democráticos, como a participação na comunidade também de forma democrática. Aqui no nosso âmbito regional, nós também tivemos vários avanços no nosso sistema interamericano para combater o autoritarismo, que para a gente está muito mais recente, né? E essas tentações antidemocráticas, vamos dizer assim, que de tempos em tempos aparecem, né? Já tem aparecido aí recentemente na nossa história brasileira. E lá em 91, a OEA, a Organização dos Estados Americanos, né, aprovou a Resolução 1080, que trata da criação aí do estabelecimento, né, de um novo mecanismo de consulta, que é uma consulta urgente e de ação coletiva para que se defenda instituições democráticas dos países da região, daqui da América Latina. Nós também temos o Mercosul, que trabalha aí com uma cláusula de adesão democrática, e eu vou tomar mais alguns minutos aqui para tratar desse assunto, porque para nós aqui isso é de grande importância. O que aconteceu? Em 90, no final da década de 90, na verdade, vários organismos internacionais explicitaram, aí, como a gente vê, essa importância de respeito a valores como a democracia, a liberdade, direitos humanos, criando mecanismos de controle, né, de supervisão e de promoção desses princípios, como foi a criação das cláusulas democráticas do Mercosul e da União Europeia. Já, como eu já falei da União Europeia, vou falar do Mercosul. Como a gente sabe, o Mercosul foi criado nesse contexto de redemocratização dos países aqui da América do Sul, nos anos 80 e 90, né, embora no Tratado de Assunção, né, de criação, em 91, o instrumento fundamental do bloco, né, a constituição desse bloco, não conste qualquer referência à democracia. O que houve foi essa incorporação tardia, né, depois da cláusula democrática do Mercosul, foi de forma gradativa essa discussão, né, até a sua própria institucionalização, que se deu pelo protocolo de Ushuaia. O protocolo de Ushuaia foi assinado em julho de 98 pelos quatro estados fundadores do bloco, né, e mais a Bolívia e o Chile. O protocolo de Montevidéu, que foi assinado em dezembro de 2011, atualizou esses mecanismos de consulta lá do protocolo de Ushuaia entre os países membros e tentou fortalecer, não sei o que eu posso dizer assim, as obrigações que foram lançadas lá atrás em 98 pelo protocolo de Ushuaia. Então, o documento foi enviado para a deliberação dos legislativos dos estados, né, a depender de como o direito interno trata
adesão, né? E ainda não está em vigência, né? Então, o que é horrível. Mas o documento foi, então, como eu estava dizendo, enviado para a deliberação do legislativo dos signatários. Destacando aí, eu tenho que trazer para vocês que o Senado do Paraguai, por que eu estou trazendo isso? Vocês vão entender daqui a pouco. Não aprovou em outubro de 2012 o texto do protocolo de Montevidéu, que atualizava o do protocolo de Ushuaia, com o argumento de que esse documento estava constituindo uma afronta à soberania. Estava tentando determinar que todos os países do Mercosul tinham que ter um regime democrático e isso feria a soberania. E aí começou novamente o debate entre há um direito humano à democracia, né, ou não, isso é uma escolha do país, desde que sejam respeitados os limites de direitos humanos. Será que tem como ser respeitados os limites de todos os direitos humanos em algum regime que não seja democrático? Por isso que suscitou novamente esse debate, e eu trouxe para vocês, porque é um dos mais recentes, se não mais recente, debate nesse aspecto aí do direito internacional de direitos humanos. Inclusive, o que houve em seguida, né, fica aqui nas nossas fofocas regionais, né, foi a suspensão do Paraguai, do bloco, né, depois do impeachment, principalmente do impeachment do presidente Fernando Lugo, em 2012. E tem aí um debate político, né, de que essa suspensão do Paraguai, depois dessa discussão de que o protocolo de Montevidéu estava muito ingerente aí na soberania, na verdade foi mais por interesse, porque essa cláusula democrática, né, do Mercosul, que institui a obrigatoriedade de ser um país democrático, né, para fazer parte do bloco, na verdade foi usada de uma forma estratégica para que se efetivasse a entrada da Venezuela no nosso bloco. Porque o único país que se opunha à entrada da Venezuela era o Paraguai. Então, com a suspensão do Paraguai, enfim, a Venezuela conseguiu entrar. E aí depois teve a Venezuela também suspensa. Enfim, teve um esquema aí. Mas, pelo nosso tempo, né, curto aqui, porque a gente precisa fazer uma análise mais técnica, mais jurídica, né? Vamos ficar aqui nessa análise do direito, né? Mas, em resumo, o que diz o protocolo de Ushuaia e depois o protocolo de Montevidéu, que atualizou, né, o protocolo de Ushuaia, eles afirmam que o pleno funcionamento das instituições democráticas é algo indispensável, ou seja, obrigatório, né, para que ocorram os processos integrativos entre os signatários, ou seja, aqueles que assinam o protocolo, para terem relações integrativas entre si, significa fazer parte do bloco, precisam ser democracias, basicamente isso. E as suas instituições têm que estar em pleno funcionamento. Qual que é o problema? Como eu falei ali em cima, não traz o conceito de democracia. E aí, mais uma vez, isso endossou aquela crítica, como eu estava dizendo que eu não ia entrar, né, de que, na verdade, essa cláusula democrática foi usada para afastar um país que estava indo contra a vontade dos demais, né. Mas, enfim, esses processos, como eu falei, né, dei exemplo aqui do âmbito regional europeu, do âmbito regional nosso interamericano, eles são explicados pelo fato de que a democracia nesse mundo globalizado se tornou um valor, aos poucos, universal. É uma aspiração dos indivíduos e dos povos a ter voz, né? Acho que não tem ninguém que você pergunte, nem que você omita a palavra democracia, né? Mas pergunte, você quer ter voz ativa, você quer ter participação política na sua comunidade, você quer poder escolher os seus representantes e tal, é muito difícil alguém que fale não, né? Então, é um sistema político em constante evolução, não é perfeito, a gente sabe que a democracia não é perfeita, sobretudo a democracia representativa, porque, por vezes, aqueles representantes não representam nada, a gente vota neles, eles votam contra coisas que a gente gostaria que eles votassem a favor, por exemplo. Mas, enfim, acima de tudo, essa democracia nesse valor, enquanto valor, não enquanto sistema específico, mas a democracia enquanto um valor, é um direito humano, né? Se tornou, aos poucos, patamar aí, mínimo universal. Eu sempre trago o exemplo da Hannah Arendt, né, vocês sabem, filósofa, que afirmou com toda a razão, a meu ver, que o primeiro direito humano é sempre aquele direito político, né, de acesso à vida pública, né, à vida política, uma vez que todos os outros vão derivar disso. Então, o direito à democracia, vocês conseguem perceber, é um direito a uma finalidade, né, é um direito de finalidade. E, ao mesmo tempo, é um direito subjetivo, né, individual, exigível ao Estado, né, contra, oponível ao Estado. É intencional, no sentido de que a democracia é proclamada como um valor de interesse universal e, portanto, todo mundo pode usá-la, né, como um direito. Para todas as sociedades devem ter
dentro de suas especificidades culturais e nacionais, alguma forma de promoção da democracia. Então, as bases de uma obrigação de fazer, né, uma obrigação dos Estados, né, segundo o qual todos os Estados têm que promover a democracia como regime político, já é algo que se discute como existente. Claro que tem vozes que vão dizer que não, acadêmicos que vão dizer que não, e com muita fundamentação teórica, né, vou dizer aqui com justeza, mas se tem discutido cada vez mais que isso existe. Então, seria um direito, então, individual em termos da forma de exercício, que seria direito de escolher representantes, direito de ter acesso à gestão pública da sua comunidade, do seu estado, município, país, enfim, em relação também ao contribuinte do direito, o Estado, né, em termos da sua titularidade, que é cada um dos indivíduos. Titular da democracia é o indivíduo. Então, a positivação, né, desse novo direito, né, desse direito agora reconhecido como direito, está produzindo uma reintegração dos direitos políticos e das liberdades individuais nessa instituição genérica, né, que se chama democracia ou também Estado de Direito. São coisas diferentes, claro, não vou fazer aqui uma aula só sobre isso, porque senão eu teria que ficar fazendo uma aula de filosofia, direito e teoria geral, né, o que vocês não sei se gostam, mas não é o nosso escopo aqui. Mas geralmente são tratados no mesmo balaio aí, no ponto de vista internacional. São elementos, então, constitutivos do direito à da democracia, o quê? Coisas que a gente entende como direitos humanos. Liberdade de opinião, né, liberdade de expressão, de pensamento, liberdade de consciência, liberdade de religião, né, possibilidade de associação, de reunião, direito à liberdade de investigar, receber e divulgar informações, né, falando aí de imprensa, também divulgar ideias por qualquer meio. Né, o Estado de Direito, então, incluindo a proteção legal desses direitos, interesses e segurança das pessoas que moram naquele local, né, dos cidadãos, vamos falar assim sobre tudo, também nessa, né, segurança, a eficiência, a autonomia e a rapidez de uma administração da justiça, o direito ao voto, ou melhor, ao sufrágio, né, que significa votar e ser votado, né, o sufrágio universal em condições de igualdade, então sem a exclusão de nenhum grupo social, como antigamente se tinha a proibição de analfabetos, a proibição de mulheres, a proibição de negros de votar, né, hoje nós temos como um direito humano universal o sufrágio universal, para todos, né, condições de igualdade, também incluindo realização de eleições periódicas livres e justas, né, porque não adianta eleições uma vez para 50 anos, né, tem que ser periódicas, né, de maneira a sempre trocar os representantes a depender da sua adesão aí à vontade popular ou não, de forma livre, claro, não imposta a ninguém, e de forma justa, né, contagem de votos real, né. Direito à participação política, incluindo oportunidades iguais para todos os cidadãos se apresentarem como candidatos, né, a depender, claro, vão ter requisitos mínimos, mas não são requisitos absurdos, são, por exemplo, maioridade, por exemplo, a lei da ficha limpa, e entre outros aspectos, não ter os direitos políticos suspensos por conta de alguma de algum ato jurídico, por exemplo, cometimento de crime, etc. Então, o direito também a instituições governamentais transparentes, né, essa transparência, publicidade, que a gente sabe que é um princípio aí da administração pública no Brasil, está lá no artigo 37 da Constituição. Direito de acesso em condições de igualdade ao serviço público, né, que o serviço público não faça distinção de nenhum tipo para que os cidadãos consigam aproveitar desse serviço. Enfim, vou fazer aqui, quem sabe, uma conclusão aqui, já partindo para a nossa reta final. O direito internacional de direitos humanos, como essa ordem que a gente viu nessas três aulas, supranacional, impõe limites à soberania dos Estados. Né? Ao contrário do direito internacional, onde os países assinam tratados bilaterais ou multilaterais, nos quais os interesses de cada um deles são estipulados e as concessões recíprocas são geradas, enfim, diferente do direito internacional público nesse sentido, as obrigações de direito internacional dos direitos humanos são precisamente respeitar os direitos humanos das pessoas, ou fundamentais das pessoas, que estão dentro da sua jurisdição. Fundamentalmente isso, lógico que aqueles que estão fora também, né? Mas fundamentalmente a preocupação inicial era limitar a atuação dos Estados dentro dos seus próprios Estados com relação à proteção de direitos humanos. Então, os limites que o DIDH, né, Direito Internacional de Direitos Humanos, impõe aos Estados, principalmente por meio de convenções de direitos humanos internacionais, regionais, decisões de tribunais, como nossa Corte Interamericana de Direitos Humanos, a Corte Europeia, a Corte Africana, enfim, tem várias consequências para a relação entre os termos democracia e direitos humanos.
os países democráticos, além de terem que cumprir várias obrigações de direitos humanos, não se limitam mais a essa configuração que a gente chama estado-cêntrica, né, essa central no Estado, que entende a soberania nacional como algo de total liberdade, né, como ilimitada, né, de total liberdade de ação do Estado, ou então como um escudo para a impunidade de violação de direitos humanos, né, que seria uma absolutez da soberania. Essa nova ordem, não, né, essa nova ordem obriga os Estados a prestar contas a organizações internacionais sobre as suas ações em relação aos indivíduos que estão ali sob sua jurisdição. Né? Então, tem a limitação. O direito internacional tem esse paradigma, né? Que geralmente... Porque quem me questiona sobre direito internacional geralmente me questiona com isso, né? O direito internacional é esse paradigma de... É criado pelos Estados para limitar os Estados. É algo como se fosse um produzir provas contra si mesmo, sabe? O direito internacional, ele é criado pelos Estados para limitar a atuação dos Estados. É um exercício... Assinar um tratado é um exercício de soberania que limita a própria soberania, não? Porque está fazendo com que aquele Estado tenha obrigações e limites e amarras, segundo as quais ele não pode fazer o que quiser. É exatamente isso. É exatamente isso. E nós chegamos a um ponto que não só advém, né, como fonte dos Estados do direito internacional, a prática internacional também, as organizações enquanto produtoras de recomendações também. Você vai dizer, mas as organizações quem são parte, né, das organizações, quem são membros das organizações, são os Estados também. Mas nós já temos organizações que têm como parte outros órgãos, outras organizações, sociedade civil, ONGs, né? Então, não são só Estados. Então, já tem uma produção normativa internacional que não é mais exclusiva dos Estados. E, inclusive, o que a gente chama de jus cogens, né, o jus cogens, aí, tratando de novo em termo em latim, mas que significa um patamar mínimo de direitos, que são normas cogentes, obrigatórias, inderrogáveis, por nenhum Estado pode deixar de cumprir, independente de ter assinado ou não ter assinado o tratado sobre o tema. Quer um exemplo? Proibição de tortura. Proibição de tortura é um direito internacional... direitos humanos, é um direito humano internacional, vamos dizer assim, e ao mesmo tempo é uma normativa jus cogens, ou seja, não interessa se algum Estado X vai dizer nunca participei de nenhum tratado que fale sobre isso, sobretudo o tratado de erradicação à tortura, e o direito internacional vai dizer não me interessa, né, isso já se tornou um patamar mínimo que nós no globo inteiro, né, neste planeta, decidimos que é proibido. Ponto final. Então, sério, é uma certa imposição, de certa maneira, né, daqueles que discutiram para aqueles que não discutiram normativas, o que vai cair na nossa aula passada dessa discussão entre universalismo e regionalismo, né, mas, de certa maneira, impõe aí o que a gente entende minimamente como civilidade no planeta inteiro. Ou deveria, né? Bom, nesse sentido que eu estava dizendo... Deixa eu só apitar alguma coisa aqui, não... Bom, nesse sentido que eu estava dizendo dessa configuração estadocêntrica, né, de que a soberania seria algo absoluto e tal, e a gente não tem mais essa concepção, cabe mencionar o artigo 27 da Convenção de Viena sobre o Direito dos Tratados, que diz justamente que os Estados não podem recorrer à legislação interna para que não cumpra as suas obrigações convencionais, internacionais, enfim. Por exemplo... As obrigações de jus cogens ou as obrigações no geral de direito internacional de direito humano. E isso, vale ressaltar, é um debate aí que eu trago no primeiro capítulo do meu livro, acho que eu coloquei o link aqui para vocês, eu já mencionei na aula passada também, e esse primeiro capítulo do meu livro se chama Genealogia da Soberania, então eu demonstro desde o começo como que soberania era compreendida e até hoje, né, o que, que é soberania hoje? Ela ainda existe? Ela está tão limitada que quase não existe ou coisa do gênero? E aí eu fico aí um longo período aí, várias páginas, fazendo essa discussão, se vocês tiverem algum interesse, o link aqui para o meu livro está aí embaixo. Bom, essa nova configuração da soberania, então, não representa uma redução da soberania nacional, mas é uma base de legitimidade que não é mais determinada só no nível estatal, vamos dizer assim, né? Mas é pela medida em que os Estados aceitam o seu cumprimento como cumprimento de direitos humanos. Então, assim, os Estados são livres para se organizarem na sua ordem interna, claro,
desde que cumpram aquilo que eles usaram a própria soberania para dizer que iam cumprir, que são direito internacional de direitos humanos. Por isso, esse DIDH estreita aí a relação entre democracia e direitos humanos, de forma que a gente hoje compreende que existe um direito humano à democracia, porque junto com a legitimidade que é exigida aí no cenário internacional para a formação dos Estados democráticos, é necessário que esses Estados tenham um compromisso com direitos humanos também. E essa fusão entre direitos humanos e democracia constitui aí, segundo o filósofo e jurista, né, italiano Luigi Ferrajoli, um novo paradigma, né, que ele vai chamar de Estado de Direito Constitucional ou de Constitucionalismo Mundial. E como a gente viu, acho que eu vou trazer até a menção do livro dele para vocês. Como a gente viu, a partir da Declaração Universal de Direitos Humanos e os acordos de 66 e todos aqueles subsequentes, o sistema que foi construído nas relações internacionais, né, entre os países aí que são soberanos, né, foi transformado numa ordem jurídica global, né, e não tem como voltar atrás mais, né. A soberania perdeu, sim, força interna e externa, assim como os cidadãos foram se tornando, né, como a gente já viu, indivíduos, né, sujeitos de direito internacional pelo universalismo de direitos humanos. E assim pode observar que a criação aí de uma constituição global, ou coisa do gênero, que é o que vai chamar Ferrajoli, no Tratado de Direitos Humanos, porque, embora ainda sem garantias constitucionais, a depender de um Estado X que não tem essas garantias constitucionais, a pessoa que mora naquele Estado, que é cidadão daquele Estado, já tem a tranquilidade, entre muitas aspas, de que isso já está formalmente instituído no Direito Internacional de Direitos Humanos. E esse exerce aí uma função de obrigação para cima de todo e qualquer Estado, uma força progressista. Então, apesar do Direito Internacional de Direitos Humanos normativamente, né, estreitar a relação entre democracia e direitos humanos no mundo todo, no curso dos acontecimentos sempre tem essa tensão, né, porque parece que as pessoas esquecem o conceito desses dois termos, entre os dois, né? Porque o Direito Internacional de Direitos Humanos, como essa ordem supranacional, impõe limites às democracias como configuração dos Estados. Em suma, o Direito Internacional de Direitos Humanos impõe limites às democracias, mas não vive sem elas. Né? E esta, né, a democracia, também não vive sem os direitos humanos. Então, embora normativamente isso não implique nenhum confronto entre essas duas coisas, entre democracia e direitos humanos, na realidade são vários os fatores que tensionam essa relação, até porque Estados democráticos têm que cumprir o que estipula o Direito Internacional de Direitos Humanos, que estão configurados aí em ordenamentos que nem sempre participaram, dos quais nem sempre participaram. Então, como mencionei para vocês, vou trazer já aqui, nesse fim dessa nossa discussão de hoje, mudar aqui o slide, as leituras recomendadas, né? Que bom que eu não coloquei referências bibliográficas e só leituras recomendadas, porque eu sempre trago coisas que por vezes não são nem artigos nem livros, né? O primeiro é essa nota, né, orientadora aí do secretário-geral da ONU sobre democracia de 2009, que eu mencionei uma parte para vocês. Infelizmente, o português não é uma língua oficial das 6 oficiais da ONU, então nós temos inglês, em espanhol talvez seja um pouco mais fácil de compreender, mas eu coloquei a original aí, que foi escrita em inglês. Em segundo lugar, eu já falei para vocês o livro do Luigi Ferrajoli, que ele vai discutir democracia e direitos humanos, no livro que ele chama Democracia e Garantismo. Se eu não me engano, não tem tradução para português no livro inteiro. Nós temos a tradução para espanhol da maioria das coisas que ele faz, porque ele fala espanhol, então ele tem essa preocupação de traduzir o livro para espanhol. E também um outro livro que, na verdade, um artigo, né, um capítulo de livro, que foi escrito pelo professor Antônio Augusto Cansado Trindade, que faz parte de um livro que é todo em espanhol. Então, o artigo dele certamente também está em espanhol, mas ele é muito compreensivo e se faz entender muito bem, e trata justamente do tema da aula de hoje, que é Democracia e Direitos Humanos, o regime emergente da promoção internacional da democracia e do Estado de Direito. Então, é justamente o que a gente tratou hoje, eu usei bastante esse texto para pautar o que a gente conversou. E eu trouxe para vocês aqui a menção, porque essa é a última aula de Direito Internacional de Direitos Humanos, e eu trouxe para vocês o site, um print, né, do site da Editora Contra a Corrente, que está aí já vendendo na pré-venda, ou não sei se já está na venda normal, do meu livro, que se chama Aspectos da Exceção de Direito Internacional, justamente porque eu devia até ter colocado o print dos capítulos, né, aliás, do índice, para mostrar para vocês que dois capítulos desse livro, que foi fruto aí da minha dissertação de mestrado, tem tudo a ver com o que a gente falou hoje. O capítulo primeiro, que vai se chamar Genealogia da Soberania, que eu já mencionei para vocês, que trata desde o primeiro conceito de soberania até o que hoje a gente compreende por soberania, e o capítulo 3, que vai tratar do que são direitos humanos,
como um patamar universal irredutível. Né? Eu faço essa defesa, né, de direitos humanos como um patamar universal irredutível. E também, desde a configuração de direitos humanos lá, se pensando de uma forma justnaturalista, daquela direitos que vem de Deus e tal, até hoje o que a gente compreende, como eu falei para vocês, essas coisas como jus cogens, como direitos que se tornaram derrogáveis independente da vontade dos estados, então algo muito mais sutil. Também vou fazer essa discussão no terceiro capítulo. Então fica aqui a sugestão, não só propaganda de mim mesma, né, mas também a sugestão por conta da pertinência aí do nosso tema, fica aí. O link para vocês está na descrição aqui do vídeo. E é isso. Eu vou, como sempre, dizer para vocês, se tiverem alguma dúvida, alguma questão, não tenham medo de perguntar. Podem colocar aqui nos comentários se você está assistindo essa aula sem ser ao vivo. Fique à vontade para comentar. Estou sempre dando uma olhada nos vídeos anteriores das aulas para ver se tem alguma dúvida. Ou então pode mandar no meu e-mail pessoal, que está aí, Natália PC Franca, né, França, mas não tem cedilha, @gmail.com. Também sempre menciono para vocês o grupo de pesquisa Sistema de Justiça e Estado de Exceção, lá da PUC de São Paulo, que eu coordeno, né, que tem essa visão mais de filosofia do direito e teoria geral do direito, para quem gosta. E a página que eu criei com outros amigos também egressos lá do direito, se chama Sem Embargos, que aí é o total oposto, né, em vez de altos debates acadêmicos, é uma linguagem um pouco mais fácil da compreensão dos cotidianos, né, dessas notícias cotidianas aí do direito e da política que a gente vê semanalmente aí, então a gente tem textos de segunda, quarta e sexta para quem quiser ver. Eu estou sempre lá responsável pelos textos que tem a ver com o direito internacional e com as relações internacionais. Bom, é isso. Eu agradeço vocês mais uma vez por toda a atenção. Espero que vocês tenham tido um bom feriado de Páscoa na semana passada. A gente não teve aula por conta da Sexta-feira Santa, né? Não pela religião, mas por ter sido feriado formal, né? O feriado de fato. Espero que vocês estejam bem de saúde, que suas famílias estejam bem de saúde também. Fiquem em casa o máximo que puderem, né, porque a situação, né, sanitária não está fácil para este país, para este estado que eu estou aqui, que é o estado de São Paulo também. E, enfim, se cuidem. Se vocês tiverem alguma dúvida, já mencionei, fiquem à vontade para perguntar. E a gente se vê, então, na semana que vem.